A escolha foi uma coisa que antecedeu bastante. Mas a gente tinha um objetivo além, que era dar pro apartamento a nossa cara. Aí depois, veio passado isso, em paralelo, o tempo correndo e as coisas do casamento, né? Acho que a gente nem conversava muito sobre outras coisas, porque não dava tempo e o estresse já estava muito grande. Mas graças a Deus deu tudo certo. De fato foi um provisões incontáveis, graças a Deus. A Rô é uma mulher sensacional, né? Como eu já disse e todo mundo sabe, é a mulher dos meus sonhos. Pretty woman, walking down the street. Pretty woman, the kind I like to meet. Pretty woman, I don't believe you, you're not the truth. No one could look as good as you. Mercy. Seu rei tá lá embaixo. O rei pra mim é uma pessoa sem igual. Ele é uma pessoa muito humana, um coração muito bom, muito puro. You walk into the room, and you know what's on my mind. Just how to reach me, baby, without even trying. Don't need no one to tell me this is leading to. Fica um pouco diferente, né? A gente não, pra quem não é habituado. Ele é muito sensível. Ela é linda, fantástica. Ao mesmo tempo que, quando tem que ser mais forte, ele é também. Ela preza muito as ideias que ela define e leva isso até o final. Step off the train, I'm walking down your street again. It passed your door, but you don't live there anymore. It's years since you've been there. Now you've disappeared somewhere, like out of space. You found some better place, and I miss you. Like the desert's miss the rain, and I miss you. Like the desert's miss the rain, could you be there? You always were two steps ahead. Mas como nem tudo é perfeito. Ela, além de tantas virtudes que ela tem, ela traz essa questão de ser um pouco teimosa. Ele às vezes emburra, não me fala as coisas. Então assim, perante os defeitos dele, eu acho que as qualidades superam muito mais. Mas eu admiro muito as qualidades que ela tem, né, a capacidade de perdoar, de amar, de ser carinhosa, batalhadora, persistente nas coisas que ela acredita. Qualidades raras, assim a gente pode dizer. Pra mim não, que diferença tem? Eu tô de roupa normal. Muito fácil de rir, a gente tem um dente.
graças a Deus, ao longo dos nossos 6 anos de namoro e agora com o nosso tempo de casamento, a Rô tem estado de coração aberto para ser transformada, para ser uma mulher companheira, e assim ela tem sido. Ela tem aprendido, tem cedido, assim como eu também. E é por isso que eu tô com ele, é por isso que a gente resolveu fazer a nossa história, para superar tudo que vier, porque as dificuldades estão aí, elas vão existir. E, né, e a gente vem crescendo junto aí na nossa caminhada. Então eu queria dizer para você, meu bem, que eu te amo demais e que eu quero do seu lado superar tudo que vier, seja o que for, porque eu sei que juntos a gente vai conseguir muito mais. Eu te amo. Esse amor, esse carinho que ela demonstra dia após dia para mim faz com que eu seja um homem, um marido cada vez mais apaixonado pela mulher que ela é. Wise men say only fools rush in, but I can't help falling in love with. Você está concretizado e realizado todos os meus sonhos que um homem pensa e idealiza em uma mulher. Quando eu estou com você, eu me sinto muito melhor do que um dia imaginei que poderia ser. Muito obrigada, tá? Você é um homem tão gentil, tão maravilhoso, tão compreensivo, que me surpreende e que me conquista cada dia mais. Realizamos o nosso sonho, né? Graças a Deus. Nossa, né? Deus é maravilhoso demais, assim. Deu tudo certo. Puxa, a gente olha pra trás assim, ver tudo o que aconteceu e não imagina que 6 anos se passaram, né? Nossa, vendo tudo acontecer agora, essa maravilha. E como que foi? E é inacreditável. Sim, aquele primeiro dia que nós saímos juntos, aquela noite fantástica. É mesmo? É, nosso primeiro beijo. É mesmo? Você se lembra? Lógico que eu. O que a gente podia imaginar que a gente ia chegar aqui, não é? Foi tudo maravilhoso demais. Tem sido e só vai melhorar. Nos deu essa condição de chegar até aqui, de estar junto e de estar preparado para receber tudo isso, não é? Uhum. As muitas águas não podem apagar o nosso amor e nem os rios afogá-lo.